Estamos a... Deixa eu limpar a lente. Estamos a 50 quilômetros. 50 quilômetros de Abra Pampa. Viemos em busca de uma laguna que tem aqui, Laguna Altiplânica, que se chama Laguna de los Pozuelos. Essa paisagem que a gente encontra, lá vem voltando o Canã. Paramos aqui, na verdade, porque vi um barulho estranho e passei meio que por cima de algumas coisas e eu perdi a tampa da minha caixinha de ferramenta, que é aqui na frente. Perdi a tampa e caiu algumas ferramentas. As ferramentas a gente já achou, mas a tampa não vimos o paradeiro. Achou alguma coisa? Não, nada. Então a gente vai só improvisar uma tampa. Já tava estuciando alguma coisa com uma estopa aqui. E provavelmente vou passar uma fita isolante ao redor e fazer uma outra tampa. A gente tá a uns 3 ou 4 quilômetros da entrada, pelo que diz na placa logo ali em cima. E depois daqui a nossa ideia é ir a La Quiaca. A gente queria atravessar a fronteira hoje, mas como pegamos muito rípio, já foi uns 50 quilômetros, não, provavelmente não vai dar. Vamos caminhar, né? Já tá vendo aí. Bora! Essa, pra quem não conhece, é a Laguna dos Pozuelos. Ela é uma vasta planície que se situa a uns 50 quilômetros da cidade de Abra Pampa. Ela fica a uns entre 3.400 e 3.800 metros de altura sobre o nível do mar. E a sua formação é dada por se tratar de uma imensa planície cercada por serras de norte, tanto no norte quanto no sul, e por não ter escoamento da água, da pouca chuva que cai aqui, ou da neve que derrete das cordilheiras, por não ter um escoamento para outro rio, ou até propriamente para o mar. Laguna rasa, tem 25 metros de comprimento, por mais ou menos uns 9 metros de largura. A extrema aridez do ambiente, juntada com o solo muito pobre da região, acabou por favorecer a formação desse que é considerado um bioma natural. E existem muitos animais hoje que se adaptaram a viver aqui e são encontrados predominantemente aqui nessa região. Então, essa imensa área denominada Laguna de los Pozuelos, e são milhares de pozuelos, que são esses pontinhos na laguna. Cada pontinho desse é um passarinho. Muito lindo lugar, vale a pena ver. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying.
Mano do céu! Escapei de um pinote! Por quê? Sabe onde é que tu subiu? Tinha uma bosta de água, tu subiu assim, um barranquinho, ó. Ali eu fui subir, a traseira não subiu. Ela me podou, ó. Eu não sei como é que eu voltei. Não sei, ó. A mais ou menos uns 25 quilômetros, 30 talvez, de La Quiaca. A gente estava na Laguna dos Pozuelos e achamos melhor, conversando com o guarda-parque, tomar esse caminho. Fizemos 80 de ripio até aqui. Se a gente voltasse por onde a gente tinha vindo, a gente teria que fazer 50 até Abra Pampa e mais 70 de asfalto pela Ruta 9 até La Quiaca. Não ia dar tempo de fazer tudo mesmo, tanto por lá quanto por aqui. Então a gente resolveu se perder por essas belas paisagens do interior. Viemos daquela direção. A ruta fica logo aqui, ó, bem do ladinho. E a gente achou essa construção abandonada. Tínhamos achado outra lá adiante, só que não tinha muito como armar acampamento lá. Aqui estão as motos, bem escondidas, não dá pra ver de nenhum lado da ruta. Deixa eu mostrar pra vocês onde é que a gente armou nosso hotel hoje. O Eduardo já arrumando as coisas, a gente tem que fazer a nossa janta. Hoje vamos ter uma feijoada. Ali tá aonde segue pra La Quiaca. E aqui dentro é o nosso apartamento. Dá a cabeça aí, pessoal. Aqui a gente armou uma baraca. Um lugar bem bom. A princípio, tirando o vento, aqui já protege a gente bastante. Que tá muito frio. O clima tá gostoso, tá vendo? Só que o vento tá cortando. Como sempre aqui no final da tarde, começa o vento chato e fica. E aí está. O nosso acampamento de hoje vai ser aqui. E de presente, pensa num pôr do sol lindo.
fica bem próximo à cidade, na saída para o Parque Eduardo Avaroa, próximo mesmo, uma estradinha de chão, de rip, bem tranquilo de chegar, não se paga a entrada para vir aqui. E o que se tem aqui é um grande e literalmente cemitério de trens ao ar livre. Em pleno estado de deterioração pelos efeitos da natureza. Chuva, calor, frio, vento. E isso aqui está aqui por uma história que remete ao passado, quando os colonizadores europeus chegaram a regiões da Bolívia, do Peru, Chile e tal, e avistaram a quantidade de minérios que existiam, minérios como ouro e prata, e construíram gigantescas ferrovias que ligavam, por exemplo, Potosí, que chegou a ser uma das cidades mais ricas do mundo, devido à grande concentração de minérios existentes em seu território. Então, foi construída essas gigantescas ferrovias que tiravam e extraíam o minério daqui, da Bolívia e outras regiões, e levavam até o Chile e outros portos do Oceano Pacífico. Com o passar do tempo, depois da extração de todo esse minério, quando foi começado a ser extinguido e já sugado todas as riquezas que a região possuía, esses trens, esses mineradores acabaram retornando para a Europa e tal, ou migraram para outros lugares, e isso aqui ficou tudo aqui, abandonado, literalmente apodrecendo com o passar do tempo. Está aí, aberto para visitação, para quem gosta de ver essas gigantescas máquinas que no passado transportavam muitas riquezas daqui, que eram realmente roubadas, na verdade, e levadas para a Europa. Está aqui, sem custo, fácil de chegar. É uma das coisas que eu recomendo aqui de Uyuni. Muito bonito e bem chamativo, assim. Rende muitas fotos massa. Fica aí, mais uma dica aí, cemitério dos trens de Uyuni.